carinha que já caiu na cozinha. A mãe dela não fez. Lá atrás, lá, gazona. Olha a gazão no Matheus. Por cima, João, por cima, mano. Agradecer, hein? Eu vou lá tirar a satisfação duas vezes, mano. O Chijito mandou a linha daquela chefe que é que eu vou lá buscar ele lá. Caralho, tá bom. Ih, Adriano, com a barriga. Tô pegando H, hein? Nossa, ela tomou. Tô. Tá aí, Matheus. Ali uns por aqui, tá vindo? Oxi, eu tô aqui. Tá revirando. Matheus aqui em cima, ó. A gasolina embaixo. Aí, ó. Você vai pra. Não, ele passou por cima, ó. Ele vai vir por baixo do C. Oxi, tá bom não? Eu falei o quê, Pedrão? Quer ser sua, fatia aí. Porra, Pedrão! Eu vi, ó. Pegou aqui, hein? Foi embora, ah, bichona. Falei pra você? Não dei minha, já era, pai. Segura! Ó, o preto aí, ó. Esse teto lá. Ó, bichona, ó. A violão branco, vamos chegar ali, ó. Eu tô puxando. Quero saber logo, hein, cara. Não. Pode ir, porque tá bonito, cara. Querendo ou não. Aí, ó. Veio pra cá. É a minha, rapaz. Vamos. A Rabiola não cambriu não, hein. Não, peixe esse. Já daí. Olha lá de cima esse peixinho, mano. Quero fazer isso, cara. Resenha aqui no morrão hoje, ó. Mateuzinho aí. Olha, estão quase embolou a pipa, pai. Então tá aí. Estica. Oxi. Foi eu que mandei, ó. Ah, vou caindo ali. Tá contando quantos blocos já levantaram aí? Dá um trancão logo pra escorrer isso aí. Ele cortou.
mano. Cortou. Aí sim, velho. Aí, puxando, olha a linha, olha a linha. Os dois, cortou não. Mesmo, hein, numa boa, Luan. Poxa, cortou. Moleque, só deixou no boi Maria. Poxa, ele deu o relo invertido. É o Dudu, né? Ele achou que cortou, mas foi cortado. Olha lá, mano, na minha. Olha o tamanho do teu botão. Mas cadê o peixinho amarelo? Ah, tá ali, pai. Olha a visão de primeira pessoa aqui. Você é louco, Pedrão. Aí, não, aí é qualidade dos pega nada. Olha lá, o Pedrão colocou uma câmera top ali, mano. Tu mostrou a carraia, Nandinho? Foi você ou o H? Foi um outro, foi eu não. Ia cortar o Matheus lotado. Que lado, bagulho foi bem no nó, viado. Nossa, você errou, senti soninha. Tá por cima. Nossa, tá levantando. Olha, esse rosa aqui mata, né? Mas não coisa não. Olha lá, estourou a linha de alguém lá, hein? Pega a mão. Olha lá, vem, bate na vermelha. Chamou o rato de ele. Carreguei, ele tá mandando linha. Oi, o rato. Ele desistiu. Não viu, não. Tá pegando aqui, hein, Matheus? Ruim de ver, mas pega. Ê, ratão, assim? Ê, ratão, filmei, hein? Pendurou. Pendurou, pai. Sai daí. É? Olha lá. Mas aí, eu tinha que virar, não tem que fazer. Não tinha que fazer, eu falei ainda assim? Vai, Beto, manda na mão dele, Beto. Vai, mandar esses caras. Mandar não, ratão. Ô, Beto, respeita. Vai, Beto, manda, manda. Respeita. Ali. O cara tá com uma força de tapô, o Beto atuação tapa. Tá, com o peso da do ratão? Tá mesmo, filho, vai tomar ela, vai ter que subir. Ah, eu tá lá, vai lá. Ia, sumido, tá pai. Esquece. Caralho, se tivesse um pouquinho mais esticadinho, ia dar um fuso na porra. Vamos lá, agachar aí. Toma esse destino inteiro aí, Pedro. Endurou. Olha aí, ó, ratão pendurado. Vai levar o troféu, mano, aí, ó. Dois pipão, hein. Aí, a altura. Mais um do rato aí, ó. Ele pegou sexta-feira. Foi. Uma coisa lá pra perto lá. Aê, moleque! Aí, barcona, pai. Certinho, hein? É porque vai virar, né, pai? Aqui pra baixo? Barriga perdeu 3 pipas. Foi embora? Bunda mole. Ele cortou minha rabiola, viado, nem vi. Viado, essa branca vai ter amarelo, viado, ó. Tá vendo? Ele vai pegar na linha da tela aí, ó, já. Aí, moleque, tô passando sei lá com a minha branca aqui sentando, mano. Fechou, piorou, moleque, pendurou. Do campinho, mano. A sua? É, pendurou o bagulho, passando sei lá com o Fivé ali, porque eu falei, aí, pai. Não, fui eu não, foi o cara ali, ó. Aí, velho, nem vi. Aí, mas aquela aí era minha. A branca era sua? Era minha. Não, eu levei minha linha. Para, você mora aqui, mano. Caraca, peguei. Levei minha linha, o cara mora aqui, mano. O ideal é... Deixei só enchimento. Mas não era a intenção não, era pra pendurar. Só que a dele tava muito longe, mano. Acho que é isso, Brunão. Você não, filho. Tem final. Vai, mãe. Tá bom o tirante ou... Fica com o quê?
Ele matou ele, ó. E aí, mãe? Como é que é? O Rosana aqui subindo. A X. Aí o ratão. Do ratão não foi, não. Cara, eu vou falar pra você, hein? Teve uma do Betinho que o Betinho veio no X com o Bruno. Com o Beto, mano. Que X da porra, só passou. Aqui pertinho, aqui, ó. Ai, eu vou botar aqui, cara. Maurício, de quem é essa pipa aí, cara? Ah, aqui é nosso, tudo nosso. Seu chefeiro. Aí, Maurício, só mandando linha. Chama. Agora o meu vai. Ave, mano. Meu, quando esticar, vai ficar igual o Pedrão na xepa. Eu já vou subir lá pra rua, o vento tá de lado. Vou pegar a pipa de vocês. Vai pegar 4P? Pegar as pipas de vocês tudo. Você vai pegar 4P, não? A minha não dá pra você filmar, a rabiola é branca, Pedrão. Ó, eu vou esticar ela pra você. Eu tô filmando a do Maurício. Aí, você ganha embora. Tá bom, filma do Maurício, eu vou cortar a rabiola dele. Olha lá, caraca! Ah, só tá logo atrás ali, ó. Aí, eu já vou entrar naquela ali. Então volta, filho. Vai, Cortiano, agora. Agora. Acerta ela, ô rato. Agora. Agora já era. Tá pesado aqui, ó. Pega lá, opa, eita, vapo. Tá torto, hein? Ah! Tá. Perão? Ele tá tirando. Tá tirando? Ei, quem é esse, Bruno? É o Alexandre que fez. Não, mas você tem que botar de lado mesmo, você pode botar reto, não. Você vem fazendo assim, ó. Torta pro lado distante dele. E a primeira que eu cortei, acho que é, Bruno, a primeira, a grandona. Se eu volto reto. A grandona? Que cortou quatro? Não, cortou nenhuma ela. Nossa, barriga, mas cortou um monte. Então deu um ralo aí, não deu pra pegar o pipa do cara aí, mas deu um ralo. Você vai lá, é o Kiko. O Kiko. Ele nem mexeu. Vê se nós achamos ela aqui, não acha não. É o Kiko. Ele mesmo. Tá vendo, Pedro? Aquela hora eu só não cortei aquele cara porque o pipa era muito pesado, cara aí. Usava com muita rabiola, mano. Tá indo embora aí, ó. Lá no Veiga, lá, mano. Os caras tá tudo lá no Veiga. O cara é moto, o cara é quatro. E o Bruno tá aqui, ó. O Bruno é o...